Olá, meus amigos, tudo bem com vocês? Estou aqui fazendo mais uma gravação. Fui ali no SEASA, ali dar uma volta lá, comprar uma farinha para o meu irmão. E a gente passou por lá. Olha o tanto de verdura que eu ganhei lá. Aqui, ó. A gente foi ali no SEASA dar uma volta lá. Olha o tanto de verdura que a gente ganha. O SEASA daqui de Goiânia. Ó. Berinjela, pimentão, ó. Aqui é pepino japonês. Pepino japonês. Aqui é borbinha, aquelas borbinhas. Aquelas de fazer folgadinho. Isso aqui é gostoso, viu? Tá vendo aí? Isso aqui a gente foi dar uma volta lá. Olha aqui no dentro do balde aqui, ó, vocês verem aqui, ó. Olha o tanto de tomate mais aqui, ó. Dentro do balde. O balde tá cheio aqui, ó. Vendo aí? E aqui tem mais, ó. Que é o mais verdeado, ó. Isso aqui, galera, isso aqui é eles que dão pra gente, sabe? Olha o tanto de coisa que vai pro mato. Essas verduras aqui. Essas verduras aqui é só as que eu ganhei, né? A gente foi lá, eu mais o meu irmão e o irmão da igreja, né? Outro irmão Davi, o pastor Francisco. Isso aqui é só a minha parte que eu fiquei, ó. Olha o tanto aí, ó. Isso aqui é só a minha parte que eu fiquei. Aí. Tá vendo aí? Muita coisa. É muita coisa que vai pro mato, galera. Muita coisa que é pro mato. Berinjela aqui, ó. É muita coisa. Muita coisa. É uma perdição, né? Uma perdição que vai pro mato. Eu, do tanto de coisa que vocês estão vendo aqui, que eu ganhei, o meu irmão ficou e o outro irmão ficou. Foi partido bem no meio. Aqui, ó. Vocês estão vendo aí? É muita coisa mesmo. Fartura, né? Que é fartura. Aqui é no SEASA daqui de Goiânia, né? A gente vai lá e aí a gente procura aquelas pessoas, né? Aqueles donos de mercado, cada um coisa lá, a gente vai e procura se esse trem que vai pro mato, ele vai e fala, vai pro mato sim. Quer levar? Eu falei, quero. Não adianta, né, irmão? A gente tem que gravar vídeo, de todo jeito tem que gravar vídeo, não é só em shopping, não. A gente tem que mostrar o que a gente é, galera. Né? A gente tem que mostrar o que a gente é. A gente pode filmar um lugar melhor, um shopping? Pode. Mas também a gente tem que filmar qualquer coisa, né? Isso aqui é o dia a dia da gente, ó. A gente foi lá e aí, olha o tanto de coisa que a gente ganhou no SEASA, daqui de Goiânia. Olha o tanto de coisa que a gente ganhou. Então tá aí, meus amigos. Se vocês gostaram desse pequeno vídeo, deixa teu like, deixa teu comentário, viu? Se inscreva no canal e aperta o sininho para você ter a notificação dos vídeos. Beleza? Então tá aí, ó. Então, Deus abençoe cada um de vocês que é inscrito nesse canal, Valdeci Vlogs, viu? E não é um vídeo bom, não, mas é um vídeo para vocês ver aqui como é que é a fartura daqui do SEASA aqui de Goiânia, né? Vocês veem aí, o tanto de coisa que vai pro lixo, ó. Tudo bom, os tomates, ó. Tudo bom, não tem negócio de dizer assim, não. Tá tudo podre, não. Ainda tem outro balde aqui, cheio aqui de tomate, ó. Aqui. Outro balde aqui, cheio de tomate. Pois é, meus amigos, então fico com Deus, Deus abençoe cada um de vocês. Pois é, meus amigos, esqueci de mostrar pra vocês também essas aqui, ó. Essa aqui é mexerica, ó. Aqui, gravei pra vocês os vídeos, mas esqueci de ter filmado essas aqui, ó. Aqui, ó, a maçã, ó. Que tudo é perdição, ó. A não ser as que ele joga no mato. Aqui, ó. Isso aqui é ameixa. Ameixa, ameixa. Ameixa, né? Ameixa, né? Que é ameixa aqui, ó. Tá vendo aí? Aqui é maçã. Olha o tanto de coisa que vai. Perdição. Que joga no mato. Que é mexerica. Esqueci de ter filmado pra vocês
esses outros aqui que tá faltando. Agora eu completar o vídeo. Entendeu aí? Bom demais, muita verdura que vai pro mar. Se perde, né? Muita verdura que se perde. Kelane aqui tá se passando, né, Kelane? Aí, aqui, ó, tem a minha sobrinha, Kelane. Tá aqui perto aqui da maçã. Pode comer, minha filha. Aí tem coisa de sobra aí pra nós, minha filha. Aqui é a minha sobrinha, Kelane. A Analia não veio, mas o Zequias também. Só o pai dela aqui, a mãe dela. Pois é, meus amigos. Então tá aí, viu? Deus abençoe. Fique com Deus, todos vocês.